os registros acústicos eles têm relação direta com viagens astrais, né? E sonhos e pesadelos em geral, assim, o, o, para eu acessar o registro ele tem uma relação. A gente tem um sistema de corpos que uh, os orientais chamam um sistema de sete corpos, mas eu não vou falar dos sete aqui porque eu vou falar só dos primeiros quatro. Então a gente tem um corpo físico, a gente tem um corpo Etérico, etérico, corpo astral e depois uhum. entra aumentar inferiores e daí para cima. O que normalmente eu faço? Esses três primeiros corpos eles são de matéria. Física e extrafísica da Terra. E eles têm uma limitação em geral do que você consegue fazer. E esses três primeiros, eles geralmente eles têm o, for o formato do seu corpo físico mesmo. Então, quando você sai no etérico e no astral, você mantém o seu formato físico. Mas se você sair do mental para cima, aí você já não tem mais forma física. tá? Porque você tá usando, você está num, num nível de consciência que não, não, não é mais. Ligado à, à forma física. E isso vocês vão experimentar no domingo à tarde. A iniciação é, é um grande exercício de projeção mental ou desdobramento mental, ou o nome que vocês quiserem dar. Mas, assim, propositadamente, eu vou incentivar vocês a experimentarem, terem pleno controle e consciência do seu corpo físico aqui. A gente em nenhum momento vai perder. O controle do nosso corpo físico, porque isso é muito assustador para a maioria das pessoas. E com o corpo mental a gente não tem limitação de tempo e espaço. Para acessar registro acá, é melhor, porque às vezes você precisa ir para outro sistema solar, né? E do corpo mental tá tudo certo. No final é passado, é presente, é futuro, tá tudo junto, né? Então. Exatamente. Então, tá por aí em algum lugar, né? Eu tenho uma dificuldade de lembrar dos meus sonhos. Ah, bem-vindo ao passado, clube. Eu também. Lembra... No passado eu lembrava muito. Viagens. Eu não. Pois é, no passado eu conseguia, né? Eu não. Já fiz viagens de naves e coisas assim, sonhos maravilhosos. Agora bloqueou alguns anos já. Isso tá. a gente pode Bom. buscar. Sim, é muito comum assim. Você teve um sonho muito louco ou então, que te impactou por qualquer razão. O que você pode fazer depois é assim: você acessa seu registro a caixa e falando assim, gente, qual o significado desse sonho? Para que eu sonhei com isso? Então, quando você tem um sonho que você lembra, você pode perguntar qual o significado uh, desse sonho. Ou, oh, gente, me explica aí, tá? boiei aqui, não entendi nada. Quando você não está se lembrando, você pode perguntar qual o principal motivo para que eu não me lembre. Dos meus sonhos conscientemente. Ah, mas eu já vou te falar o que é bastante comum. É bastante comum, como eu sou uma ET encarnada, e as pessoas sabem disso, geralmente o ZT me olha e fala: Ah, eu gostei dessa moça, ela é tão ET quanto eu. E aí vem fazer o curso, né? <laughs> os ET que estão encarnados costumam, de noite, em algumas missões e às vezes essas missões são de natureza militar se elas forem de natureza militar é importante que você não saiba o que aconteceu porque isso seria um risco para você agora luta. no bom sentido no tá bom vendo sentido. tá vendo porque o que acontece é assim se você pensar que existe uma versão sua que está numa estrutura militar participando de uma guerra, é importante que você aqui não saiba daquela informação, porque se você souber aqui, você tem um alvo nas suas costas. Entendi. Tá bom. Tá. Então, assim, Obrigado. é que... É, por um lado, a gente fala assim, nossa, eu queria tanto, tá? Queria o escambau. Porque teve uma vez, assim, que eu estava fazendo um exercício de visão remota, me deram um código e falaram, investiga esse código. Eu caí no meio de uma operação militar, entrei em pânico. E eu falei assim, oh, não, não, desculpa isso, Gente, foi engano! Tchau! É. Ah. Sabe, uma terapeuta me falou que eu que, eu que bloqueava. Então. Sim, mas você concorda é. que você. Fa... Que era... a, a única questão é a seguinte: você está fazendo isso de propósito. A diferença é que é por um bom motivo. Tá? Uhum. Tá. Então, vamos deixar como tá? Né? Na verdade, assim, isso é a minha hipótese. Tá? mas você pode sim, perguntar sim, claro. a gente assim, vem cá gente é, é é adequado né que eu me lembre mais dos meus sonhos e a, se a resposta for, porque às vezes assim registra caixa que é um negócio eu, eu adoro que é curto e grosso tá porque às vezes você pergunta assim você faz aquela pergunta linda maravilhosa descrita de uma forma super poética a resposta é não tá uh -huh. tudo bem tá bom ótimo tá <laughs> Tá, obrigada. Mas checa. Quando a gente tem sonhos muito vívidos, mas assim, com pessoas que a gente não conhece, e, e ao acordar, você, você percebe que você era é outra pessoa, assim, sabe? Você não reconhece as pessoas e você também é outra pessoa. Isso é o quê? Outro Além de divertidíssimo. É o é um primeiro momento, vem com uma carga emocional, mas acordando, você. Isso pode ser várias coisas. Você tem que acessar seu acaso, e perguntar, gente, por que, que eu lembrei desse sonho assim? Eu tive a sensação tão vívida uh, de que era isso. Pode ser várias coisas. Dentre as várias possibilidades que existem, às vezes assim você está visitando outra vida. Geralmente para ajudar alguma outra coisa. A gente vai entrar nessa discussão de que o tempo não existe. Então você aqui pode ajudar a sua vida na Idade Média daqui. E aí você vai ter toda a sensação de que você está lá. Mas a coisa mais divertida que eu acho é o seguinte. os povos sementes das estrelas que estão tá aqui, que eu estou sabendo que é tudo ET, que está aqui, o que é que acontece? Muitas vezes o nosso cérebro humano codifica... Toda a experiência, como algo mundano e corriqueiro, para que aquilo faça sentido para você e para que aquilo, na verdade, não entregue informação importante das operações que estão rolando. Por exemplo, que eu estou editando, uma das pessoas estava tá falando assim: Ah, então eu estava lá numa guerra e aí eu tomei um tiro e eu estava assim. Sei. Aí eu falei assim: Qual foi o ferimento desse tiro? Aí a pessoa falou assim: Ah, agora que você está falando. Esse tiro me cortou no meio. Aí eu falei: você concorda que geralmente quando você toma um tiro de bala, o tiro não te corta no meio? Será, talvez, quem sabe, que o seu cérebro não estivesse codificando algo para fazer sentido para você? Você viu tudo aquilo como uma cara de primeira guerra mundial? Porque o que eu estou ouvindo aqui não é barulho de tiro de bala, não, tá? Eu estou ouvindo os piu, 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 piu. Isso aí é tiro de outra coisa. Né? então às vezes o nosso cérebro faz isso ele codifica toda aquela informação então vou te dar um exemplo que eu tive um sonho que eu, assim, eu estava sonhando e falando assim eu sei que eu estou sonhando esse sonho não está fazendo a menor diferença porque eu estava num lugar num edifício gigantesco eu estava eu estava chegando para o show do Lula Palusa gente eu não vou em show eu estava esperando minha filha e aí chegaram lá, o show acontecia, que é num lugar aberto gigantesco, o show estava no andar de um prédio comercial. E eu assim, gente, no meio do sonho eu falando, gente, isso não faz o menor sentido. O show do Lula Palooza sendo um prédio comercial. E no entanto, eu estava entrando lá e aí estavam avisando, ó, oh, as primeiras 1.400 pessoas que chegarem é, vão ter um quarto especial, não sei o quê, pode ficar lá esperando começar o show. Tá, aí me deram um cartão, aí eu fui pro hotel, entrei no quarto do hotel, tava esperando começar o show. E enquanto eu tava sonhando, eu tava assim, gente, isso aqui não tá fazendo muito sentido, não. E aí eu acordei, tava conversando depois de manhã com a Anne e com a gente e elas estavam tendo sonhos completamente diferentes, mas corriqueiros também, falando assim, é, né? Que também tinha alguma coisa, assim, que elas falaram, isso tá muito estranho, esse, esse sonho. Tá? E a gente falou assim, o que é que a gente tava perguntando, minha gente? Mas no meio da correria eu nunca fui checar, tá? Então assim, é muito comum que o, o sonho é, vívido que você experimentou, ele tenha sido todo codificado para parecer algo corriqueiro. Acessa, porque aí você fala, ah, tô ligada. Você comentou a respeito da questão da, da experiência de guerra. Eu tive uma experiência bem interessante, foi muito lúcida, assim, muito até hoje, né? Eu lembro bem que foi eu estava no meio de um como se fosse uma cidade assim um, um local uma rua aberta e tinha um grupo de um lado e assim de um determinado ponto da rua e, e o nosso grupo estava do outro lado tinha uns carros no meio e tal e um dos nossos colegas foi atingido justamente cortado no meio por um disco e eu no caso quando veio um disco na minha direção eu fiz igual aquele caso da Matrix lá né que Você fez jogou um quadrado e aí passou o disco eu sei que no final da história a gente ganhou, né? fomos vitoriosos naquela, naquele momento. Entramos dentro de um veículo de transporte, né? comemorando e fomos, fomos embora para a base. Você concorda que, assim, até onde eu saiba, não se arremessavam discos nas guerras que a gente conhece. Provavelmente não era isso, né? Isso pro, possivelmente é, é um caso que nem que eu estava falando assim, do seu cérebro codificou tudo aquilo para fazer sentido para você. Porque se você visse um bando de ET lá, você ia ter e o que o que está que acontecendo? Então é uma forma de você dar conta da experiência que você estava passando e possivelmente ela estava acontecendo enquanto você estava sonhando. Aquilo era naquele momento, não era no Sim. passado. Não sei uhum. E os gente... registros da Cáscoa, eles estão então em dimensões é, próximas das dimensões, aliás, acima da dimensão que a gente vive, né? digamos, a gente está no 3D. Mas ele está em outras dimensões acima e é por ali que a gente vai acessando esses registros, através de outras dimensões? Imagina que assim, o número que costumam dar para as dimensões é uma divisão arbitrária criada por algumas pessoas para tentar explicar a nossa realidade física e não física de uma forma que outras pessoas possam entender. Mas do lado de lá, para quem está em outras dimensões, esses números que a gente usa muitas vezes Imagina. não significam absolutamente nada. A da forma que eu entendo, registro acástico é simplesmente informação, e essa informação está em todas as dimensões. A informação em si, ela existe em todas as dimensões. Ela existe aqui, então, a internet é registro acástico? É. O que eu estou falando para você agora é registro acástico? É. O que eu estou sentindo agora é registro acástico? É. Só que quando a gente vai acessar informações que não são percebidas com os nossos sentidos físicos e manifestas na nossa realidade física aqui, como é algo que não é físico, a gente vai usar métodos não físicos para acessar essa informação também. Então, a gente vai usar. Estruturas não físicas e habilidades não físicas que todos os seres humanos têm para acessar essa informação que também não está física. Então, teoricamente, a estrutura que a gente está usando tem que estar tá na dimensão da informação que a gente acessou, né? Mas assim, nunca botei número nisso, tá? Se me perguntar qual é o número da dimensão, não tenho ideia.